Boa tarde! Olá, crianças! Hoje eu estou chegando de barco para a nossa atividade da tarde. Vamos cantar comigo? Estão lembrados da titia Marli, né? Eu não esqueci de vocês não, ó. Estão aqui, ó, no meu coração. Vamos lá? A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da talha que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Lúcius que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Manuela que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Esther que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Isadora que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Augusto que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Evelyn que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Davi que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Helena que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Enzo que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Arthur que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Henrique que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Raul que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa do Enzo que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Isis que não soube remar. A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa da Marli que não soube remar. Agora, se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava a Isis do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava o Enzo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho e soubesse a nadar, eu tirava o Raul do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava o Henry do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava o Arthur do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava o Enzo do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava a Helena do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava a Evelyn do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava o Davi do fundo do mar.
Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava o Augusto do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava a Isadora do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava a Esther do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava a Manuela do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava o Lúcio do fundo do mar. Se eu fosse um peixinho, soubesse a nadar, eu tirava a Tayla do fundo do mar. Eu acho que eu tirei todo mundo, né? Ah, não, acho que a tia Marli ficou lá no fundo do mar. Também vou tirar ela. Se eu fosse um peixinho, soubesse nadar, eu tirava eu mesmo.